Fala galera, beleza? Eu sou o Felipe Gamer, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E antes de começar, vai lá, deixa o seu like, compartilha o vídeo com todos os amigos. E hoje eu vim aqui ensinar vocês como que coloca suas próprias músicas, tá? Muita gente ficou mandando mensagem lá no meu WhatsApp, lá no meu Facebook, me pedindo ajuda, como que coloca. Teve gente que falou assim, pô mano, me ensina a colocar música no Gear Track 2, me ensina a colocar música, como que faz pra me colocar? Grava um vídeo, por favor. Então galera, eu resolvi fazer esse vídeo aqui pra vocês, beleza? Não só para nosso amigo, mas eu vou fazer para vocês também, beleza? Primeiramente, vocês vão precisar de um aplicativo, que esse aplicativo vai estar aparecendo aqui na tela, aqui ó, coloca na tela. Boa, é esse mesmo. Como vocês já podem ver, ele vai estar aqui na descrição, tá? Eu vou estar deixando o link do jogo aqui na descrição também. Passa em todos os canais aí, se inscreve e deixa o like, beleza? Vamos lá pro tutorial. Como que coloca as suas próprias músicas. Primeiramente, vocês têm que baixar suas músicas. Como vocês abaixam suas músicas lá pelo SnapTuber, a música de vocês vão, vocês podem escolher ou MP3 ou etc, né? Mas eu nem escolhi MP3, porque ela suporta só MP3 lá no jogo, beleza? Então vamos lá, ó, como eu baixar a minha eu deixei aqui, rapaziada, ó, a de vocês vai estar no SnapTuber, tá? A minha vai estar aqui, ó. Ó, eu escolhi uma música aqui bem legal, bem top, que eu vou estar mostrando pra vocês, beleza? Então vai ser essa aqui, ó. Vou estar clicando aqui, tá? Vou clicar aqui, tá? Cliquei aqui, vou aqui nesses três pontinhos aqui, aí embaixo aqui, ó, em mais, veio aqui em mais, e vai estar aparecendo outro arquivo para você remover para outro arquivo. Então tá aqui, ó, para remover outro arquivo. Então eu vou escolher aqui, ó, remover para outro arquivo. Vou procurar a pasta de Android, cliquei aqui Android, vai estar lá em data, tá? Cliquei em data. Agora vamos estar procurando o grande track, beleza? Procurar aqui. Bom galera, eu achei aqui o Grand Track 2 e ó, tá aqui ó, tá aqui pra vocês aqui, não tô mentindo, beleza? Cliquei, vou clicar aqui, vocês vão aqui no segundo, tá? É no segundo, né? No primeiro não, vocês vão aqui no segundo, clicou, desce mais pra baixo, vai tá aqui Maps, vai tá Música e tá aqui ó, só opções de música, eu cliquei aqui, vou clicar, cliquei, não precisei mexer mais nada, sabe o que eu vou fazer? Vou apertar só em OK, tá? Vocês apertam só em OK. Então vou clicar aqui em OK. Bom, agora a gente vai entrar lá no Grand Track, no Grand Track 2. Eu vou estar mostrando para vocês que funcionou exatamente a minha música. A gente vai para lá e já eu volto com vocês. Mas antes, deixa o like e compartilha, galera. Compartilha, manos, por favor, beleza? Então vamos lá pro jogo e já eu volto. Bom galera, voltei aqui no Grand Track 2, tá? Tô aqui no mapa aqui, não sei se é o mapa brasileiro, não sei. Mas eu tô aqui no Grand Track, tô aqui com esse Bobzão aí, com essa carga aí pra me levar, né? Então, vamos tá vendo aqui, vamos ver se funcionou normalmente, galera, vamos ver? Então vamos, a gente vai ligar o nosso caminhão. Se der muito barulho, eu não vou conseguir muito tá falando com vocês, mas eu vou tá explicando, vou tá mostrando pra vocês aí, beleza? Vamos lá, 3, 2, 1, 1... Ó, agora, tá? Eu vou mostrar pra vocês, aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Agora eu vou vir aqui e ligar o caminhão. Ó, tá tocando a música do Pablo. Vocês vão vir aqui embaixo, aqui, ó. Nesse set aqui embaixo que eu tô colocando aqui na tela aqui, tá? Depois, vocês vão clicar em eu aqui. Cliquei aqui, vai estar aqui, ó, as minhas próprias músicas, sim, minhas próprias músicas, olha aí. Ó, vou dar uma volta aqui. Thank you.
Bom, galera, como vocês já viram, como que coloca, vou esperar a chuva passar, assim que a chuva passar, eu volto com vocês. Então, galera, esse foi o vídeo ensinando vocês como coloca música. É simples e fácil, beleza? Primeiramente, ó, vai estar aparecendo a setinha aqui na tela. Essa setinha que eu vou estar colocando aqui do lado aqui é uma para ligar. E a outra embaixo é para vocês colocarem a música de vocês, que vai estar um negócio tipo um... Tô mostrando aqui para vocês, ó. Pera aí. É, vai estar isso aqui, ó. Isso aqui embaixo aqui, beleza? Vou estar deixando aqui na tela para vocês, beleza? Bom, espero que vocês tenham gostado. Eu vou encerrando o vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado. Galera, vai lá, compartilha. Ó, compartilha, ó, pro seu pai, pra sua mãe, pro seu tio, pro seu avô, pra sua irmã, pros seus colegas de escola. Compartilha, ó, escola não, né? Porque... pandemia aí, né, quarentena, todo mundo em casa e tal, todo mundo fica em casa, né, enquanto isso as aulas não voltam ainda, mas mesmo assim compartilha pros seus colegas de grupo de WhatsApp, beleza? Bom, tropa, vou encerrando o vídeo, espero que vocês tenham gostado, até o próximo, valeu, falou, e lembrando, passa aqui no canal secundário, criamos o canal secundário, eu quero que vocês me dêem ideia de vídeos pro canal secundário, beleza? É isso aí, valeu, falou, e... fui!